ano de abelha, de azeite, de trigo, de cacau, mas se você não sabe, que são esses bebidas, aqueles vegetais que estão mais para o mundo específico, e se vocês têm dúvidas sobre o momento de utilizar essa água, vai ajudar mais um pouquinho para esclarecer algumas. O tratamento para saber de criança é sempre um exemplo de soja para fazer os alimentos. Azeite, soja salada, é muito caro, é caminhado pelo mundo inteiro. Se alguém pensa na casinha, quem tem que fazer as contas, isso é produto mais para a prioridade. Quem sabe que de soja fica bem nos alimentos. Mas é uma toma de ter respeito da azeite. Sabe que a gente não tem. Thank you.